Pequenga, não? Gente, olha, eu quero fazer um desabafo aqui pra vocês. Porque assim, essa mulher que tá aqui que vocês estão vendo, não tem vergonha na cara, mulher. Eu tenho vergonha para dar quem o Ela é tem. acumuladora, gente. A Helene falou que tirou hoje o que, Helene? Duas sacolas de lixo, não foi? Ali no quarto. Vocês têm vergonha de me defamar aí não, pro pessoal não? É verdade, gente. É Assim, ela. Uma mentira. manteigueira ela Você chega guarda, aqui, se uma você. embalagem ela guarda, Olha. entendeu? Ela tá precisando de ajuda profissional, gente, porque ela tá muito acumuladora. Se ela vê um negócio ali na rua jogada, ela traz pra casa, entendeu? Que ela falou que vai servir pra alguma coisa, O bicho é entendeu? mentiroso. Ai. Amanhã Ai, ela menino, tá. vai lá, bicho é mentiroso. É verdade, gente. E é ceboso, gente. Pega minhas bichas de sobremesa, bota água pros gatos, pros cachorros, tudo um novo dentro do meu armário. Eu acordei de manhã, eu tive foi raiva, vontade de pegar nas goelas, dar uns arroxos. Mas é isso, gente. Aí eu tive que jogar no lixo. Mas é porque é os animais, mulher. Tem que ter pena dos Não, mas já bichinhos. tem. É porque você tem preguiça de abrir a Tem cozinha e não, botar água gente. lá. Tem! Não tem. Por isso que eu peguei. Menininho, porra. Gente, Essa entendeu? quenga chega, acha a mão tá pertinho pra tá me atentando. Ai. Gente, é isso, assim, a mãe, ela realmente, gente, ela tá um caso sério. Ninguém mais tá aguentando aqui atrás tudo que ela tem uma É, coisa ali jogada, traz pra dentro de eu tô casa. botando cocô dentro do copo dele pra ele beber merda. Ela, Eu tipo tô assim, botando uma mosca pra embalagem, né, comer pra ele Liane? comer. Embalagem, né, tudo, né? Né, Liane? Mentiroso e me A confia. Helen calada com medo de apanhar. É isso, gente. Coitado. Ela já ameaçou a Helen, por isso que a Helen tá Eu contando. nem ligo, eu sei que o pessoal sabe que não é verdade, que eu não faço isso. Gente, a mãe de vocês também é assim. Papelão, ela acumula. Embalagem de geleia, de manteiga. A bichinha, gente. Se tiver alguém assim que Coitada. possa ajudar, dar umas dicas, entendeu? Ela tá precisando. Tem vergonha, bicha nojenta. Doeu. Tem vergonha, bicha fresca. Eita, ela deu uma A segura agora. bicha fresca dessa, contando mentira pro povo. É mentira, É! é? Ai, então fala aqui então a sua verdade, vai, conte aí. Não, pra O quê? direito de Não, vou resposta. contar não. É mentira, Porque. é? É mentira que você Mas tá. quando precisa, você, ah, mamãe, cadê aquele vidro de geleia? Tá, onde aquele copo? Você botou aonde? Cadê mais aquele copo de requeijão pra eu botar aqui água pra raspar o meu periquito? Tu não tem vergonha disso, não? Então você acabou de assumir que realmente você guarda tudo. Ó, acabou A bicha assumindo, ó. nojenta. Ai, babacha da Diga égua. assim, mulher, eu guardo mesmo, fala. Assume. Né, mãe? Pra precisar depois, né? Tá Aguarda, certo. gente, a bichinha que ela falou que precisa, né? Gente, é brincadeiras à parte, viu? Tem vergonha Mas na assim, tem que cara. jogar. A gente vai fazer uma limpeza, ver esses dias. Limpeza em quê, porra? Nessa Já vi. casa. Vou fazer uma limpeza, gente. Muito bagulho jogado, muita coisa. Tem que ficar fina isso aqui. Tá muito bagunçado. Fica fina, fina. Eu tenho algumas coisas de porra de fina. Fica fina, mulher. Assim, muito mulambo jogado. Muita mantegueira espalhada. Você tá aqui na minha casa, não tem que invejar isso. É muita roupa dentro do teu quarto jogado, não tem vergonha de jogar roupa. Eu saio juntando, boto pra lavar e ele mistura tudo em roupa suja. Mãe, tu sempre foi bagunceira assim, desde novinha? Hein? Hein, mãe? Fui, eu como merda por dentro do prato, sou merda, só como merda aqui em casa. A mulher leva a sério. É brincadeira, gente, é brincadeira, viu? Manda um beijo, mãe. Manda tu, é tu que tá se oferecendo aí pro povo que eu limpo, que é a dona dessa cidade, não é tu? Mas assim, gente, é brincadeira, certo? Mas eu só acho que a mãe Raimunda, a prefeita tinha que dar a chave de beberibe aqui pra mãe Raimunda, que ela que é a dona dessa cidade, ó. Ela é a dona da porra toda aqui, viu? É isso. Beijo, né, mãe? Um beijo. Ué!